Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje vai ser um vídeo muito legal e muito divertido. Eu estou indo passar alguns dias numa chácara para distrair a cabeça. Por causa dessa pandemia, a gente não tá podendo sair. Eu vou com o Harry, com a Luna, que vocês já conhecem. Eu tô aqui atrás com o Harry. A mamãe tá lá na frente junto com a Luna. Dá um oi, mãe. Oi, pessoal. Tô concentrada aqui dirigindo, hein? Hoje vocês vão com a gente. Isso aí. Mas antes, já deixa seu like, se inscreve aqui no canal e compartilha pra geral. Também me segue aqui no meu Instagram, @mel.ponte_. Tem várias novidades todos os dias por lá. Te espero. Então, se prepara, porque o vídeo de hoje é um dia na chácara. 3, 2, 1 e roda a vinheta. Cheguei aqui no sítio, olha o que tem ali, uma piscina! Gente, a minha bisa veio. Oi, Dá oi, bisa. Eu tô muito feliz, eu vou explorar com vocês. Ó, aqui tem essa piscina maravilhosa. Pra quem me acompanha desde o início deve saber que eu amo piscina. Aqui tem uma ducha ali, ó, pra entrar, pra gente tomar ducha antes da piscina. Vou mostrar tudo. Aqui é um guarda-sol, achei bem legal. Gente! Uma piscininha com cachoeira, tem essas espreguiçadeiras. Eu tô gostando muito! Vocês viram minhas unhas novas? Então, gente, vou lá mostrar o parquinho pra vocês. Temos um parquinho. Ó, tem essa trilhazinha pra ir pro parquinho. Se tiver um pouco tremido o vídeo é porque eu tô filmando. Ó, tem esse parquinho, meus amores. Um parquinho. Vou no escorregador com vocês. Tem casinha de boneca. Uhul! Ó, tô subindo aqui no escorrega. Desculpa se tiver só a minha cabeça, porque eu que tô filmando. Gente, o escorrega tá um pouco molhado, mas já eu vou entrar na piscina, então não tem problema. Gente, amei. Tem essa outra entradinha, se você quiser. Ó, no parquinho. Tem um gol de cesta de basquete. Ali, vou explorar lá em cima com vocês. Vocês querem ir, a mamãe? Oi, tudo bem? Mostra Mãe, o campinho. Vem, quer vir? Vamos, vem Harry, vem Luna. Aqui, pra meninos ou meninas que gostem de futebol, aqui tem área de futebol, é tipo uma arena de futebol. Vamos subir, vamos subir. Vem, Harry, vem, Luna! Volta aqui. Põe eles no chão, vamos ver. Ah, chama, chama. Harry, Luna! Ó a Luna lá embaixo. Olha eles aqui. Eles estão loucos pelo campo de futebol, gente. Ai, vamos continuar explorando. Já tô aqui no balanço. Uhul! Gente, amem a natureza, é tudo na nossa vida. Ali tem uma mesinha, ó. Gente, desculpem mesmo, tá? Se tiver tremido o vídeo é porque eu que tô gravando. Aí tem esse negócio lá que a gente escala. Eu não sou muito aventureira, então eu não gosto muito desses brinquedos de escalada. Aqui é um balanço com um cintinho, mais para os bebês. Sabe aqueles balanços com cinto?
Então. E aqui é um gira-gira. Depois eu vou trazer minha mãe pro gira-gira pra ela girar comigo. Agora eu vou mostrar dentro da casa pra vocês, tá? Dentro da casa, tá? Eu amo árvores. Vocês sabiam que abraçar árvores dá sorte? Ali tem uma escadinha, ó. Pra você, se você quiser brincar assim de Tarzan. Você pode subir na escadinha e brincar de Tarzan na mata. Aqui é a piscina, né, que eu já tinha mostrado pra vocês. Vou mostrar os quartos. Tô louca pra pôr meu biquíni e entrar nessa piscina. Ó, aqui é uma sala de estar onde você pode fazer um churrasquinho. A cozinha. Gente, não é de verdade, mas olha que perfeito isso aqui que eu encontrei. Um sapinho de brinquedo. Gente, amei. Gente, ali é a sala. Aqui é o quarto de beliches. Ali tem mais um quarto. E agora eu vou mostrar a sala de jogos. Isso aqui é completo, né? Por último, meu favorito. A sala de jogos. Gente, a vovó ali no fundo. Quer dar oi? Dá oi. Oi. Gente, essa aqui é a sala de jogos. E agora eu vou pôr meu maiô, porque eu quero entrar nessa piscina maravilhosa. Beijo. Já falei pra vocês no outro vídeo que eu ia voltar de maiô. Voltei de maiô e agora a gente vai brincar um pouquinho. Como eu tava gravando sozinha, tava um pouco tremido. Mas tá um dia super legal, então vamos lá. Eu vou nesse escorregão azul que eu fui com vocês. Eu vou escalar, então outra vez eu subi nesse escadinho. Vai que você consegue. Uhul! Vai nada, vai na fé. Vai no outro? Ah. Vamos ver meme na escalada. Para você que já viu meme na cozinha, a hora da arte. Olha bem. Eu tive que dar uma freada ali com o pé. E agora? Partiu o quê? Piscina. Piscininha, amor, piscininha. Dança lá, eu vou cantar. Ó a sonoplastia, vamos lá. Piscininha, amor, piscininha, amor, piscininha, amor. Tô louca. Vamos. Tô batendo aqui um pouco o pé, só pra me acostumar com a água. Antes de entrar na piscina. Sou um ETzinho. Você já entendeu? Qualquer coisa você faz saltitando assim, certo? Não tem problema assim, entendeu? Não é pra apavorar. Se descer, bate o pé, sobe e vai bater o pé igual assim e sai, entendeu? Você deve estar na mesma altura. Então qualquer coisa, ó, tá pulando igual assim e sai, tá? Já nadei, agora eu tô curtindo um pouco o sol. Vitamina D. Gente, vocês são bons em basquete? Eu vou descobrir se eu sou boa ou não agora. Então vamos lá. Ai, caraca, quase que eu tô. Quase. Aê, garota. Aê. Dancinha da vitória. Faz aqui, ó, mais perto a dancinha da Vitória. Como que é? Dancinha da vitória. Meme na dancinha da Se Vitória. você sabe jogar basquete, comenta lá no meu Instagram, vou amar saber. Pessoal, agora eu tô pintando as unhas da Visa. E de graça.
Que, Bisa? E de graça. De graça. Manicure particular. Acho que vai ficar bonito. E você? Deixa eu focar aqui. Depois eu venho pra mostrar o resultado final. E aí, Bisa, gostou das unhas? Olha, Olha que linda. adivinha quem foi? Você nem sabe. Foi a minha bisneta. Fui eu. Viu como ela faz bem Gente. feitinho? Olha Adorei. Que Agora bom. ela vai fazer sempre. É, vou sempre fazer. Você é só manicure, né, Muito Bisa? obrigado, Deus te abençoe. E te dê uma sorte bem boa. Ai, obrigada. Que linda. Parabéns. Gira, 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 gira. Girou! Vai pro outro lado, pro outro lado. Força, força, força. Girou, girou, girou. Ai, vamos segurando. Eu tenho tontura. Falei pra vocês que eu não ia subir aqui, mas eu subi. Tem que ficar em pé. No vermelho. Será que aguenta? Ah, não, no vermelho eu não tenho coragem. Eu vou ficar em Cheguei. pé. Eu sou. Aê! Como é que eu desço disso? Desce aí. Ai, God. Uou! Consegui. Ia fazer uma competição, eu e a Mimê, mas tivemos uma terceira participante canina, a Luna, que tava aqui na frente do meu pé. Então vamos lá, 1, 2, 3 e quem vai mais alto? Fiquei pra trás. Ai, eu tenho. Ah! Meu Deus, gente, que delícia. Agora minha mãe vai me empurrar. Vamos lá, hein? Ó o morrinho. Vai! Vai, calma. Ihu! Ihu! Chega. Sua vez, vai. eu quero te empurrar. Ah, não! Não! Já foi! Hein? A Melissa ganhou! Eu vou te empurrar. Não, mas Eu não espera. consigo te empurrar. Vai! Vem. Pessoal, olha. Ó. Pipo! E ela empurra! Deu! Começou o almocinho, um churrasquinho maravilhoso. Eu comecei com um queijinho. Você gosta de queijo? Se você gostar, comenta lá no meu Instagram, @mel.ponte_. Pessoal, já almocei, um churrasco tava maravilhoso. Comi minha sobremesa, esperei um tempo e voltei pra piscina. Porque se vocês me acompanham desde o começo, sabem que eu amo muito piscina, né? Então, filma isso, produção. 1, 2, 3 e... Vamos pular! 3, 2, 1 e...
Achei! Achei uma princesa perdida na floresta. Nessa, já tomou banho, Lavei o cabelo. lavou o cabelo. Vou ver se vai ver o que vocês acharam. Deixa eu ver o look, dá uma giradinha. E, gente, eu coloquei um chinelo mesmo, porque é chácara, a gente tem que ficar livre, leve e solta. Isso aí. Tomar cuidado, mami. Gente, minha mãe é minha produção. Oi! Cuidado com as pedras. Eu tenho só uma coisa pra falar antes de encerrar. Abraçar árvores dá muito certo, sabia? Bom, eu acho que eu já falei isso pra vocês hoje no vídeo. Bom, espero que vocês tenham gostado, se divertido junto comigo. Te espero na próxima quarta. E agora é hora do quê? Meio descansar, depois a gente vai ver um filminho. E dormir. Ah, mas antes, vem, deixa o like e vem, compartilha pra geral e se inscreve no Cantinho da Memê! Mil beijos, pessoal, e tchau! Tchau! Até a próxima quarta! Até a próxima quarta! Espero que vocês tenham gostado!